soul on a track. This job has been closed out indefinitely. Yeah, by the way, we can get Esses óculos dão muito. É pra ver que eu sou uma pessoa preparada, que eu preparo. Mas e também não é. Tem que responder com a pergunta. Porque não estou a responder com a pergunta. Tem que responder a pergunta completa. Estou engolindo esse resto da minha frase. Então, isso não é responder com a pergunta. Isso é a resposta como deve ser. Dente é pra mastigar as comidas, as coisas. Não é pra dar o cortadinhas. Hit me with the questions, niggas. Hit me with the questions. Ah, this is not gonna come. Eu fui plástico preto, bateu a minha. O meu nome. Wait, is it o meu or is it a minha nome? Always.